Jet planes in the night sky with you. I'm getting high in the sunrise with you. I'm getting through all the bad times. Salve, salve galera, Neto Nunes na área, galera. Hoje vai rolar um videozão pesado aí, ó, de um rolê que a gente deu aí no Gol G5 lacrado, pretão, velho. O carro é muito bonito, muito top, o painelzinho dele. O painel desse carro é um dos painéis mais bonitos que a Volkswagen já fez. Galera, se liga só no painelzinho do carro. À noite a iluminaçãozinha é top, viu? Então, se você não se inscreveu ainda, peço que se inscreva no canal, que compartilhem se gostar, né? Um rolê de Gol G5 ouvindo Racionais MC. Tamo junto, valeu galera. Bora, Elton, que vai rolar um vídeo no Ogromóvel. Coloca o Ogromóvel aí pra tocar o som. Que realmente mudou, que se recuperou e quer viver em paz, não olha para trás, dizer ao crime nunca mais, por sua infância não foi uma de rosa não, na fé bem. Como é que enxerga a cidade, galera? Como é que enxerga assim, desse jeito? Gol G5 lacrado, no seu filme G5. Hoje tá difícil, não sai no berço da miséria. Um lugar onde só tinham como atração um bar e um candomblé pra se tomar a benção. Esse é o palco da história que por mim será contado. O homem na estrada. Mais um rolezinho noturno. O sol tá pra caralho. É não, pô. É não. Ah, o carro é. O carro de fofinho da Uber. Num barranco incômodo, mal acabado e sujo. Porém seu único lar, seu bem e seu refúgio. Cheiro horrível de esgoto no quintal. Por cima ou por último. Aqui é o Braia. O Braia dirigindo. Dali, Braia. Graças a Deus, e a Virgem Maria. Faltam só um ano, 3 meses e uns dias. Tem uma Maria, olha pra aí. Cara, motoqueiro na contramão. Só o cheiro de morte, Deus e sol. Um peso se enforcou com o sol. Qual que foi? Quem sabe não conta e atirar mais uns 6 de ponta a ponta. Nada deixa o homem mais doente que o abandono dos parentes. Aí moleque, me diz, então cê quer o quê? A vaga tá lá esperando você. Pega todos os seus artigos importados, seu currículo no crime, limpa o rabo. A vida bandida é sem futuro, sua cara fica branca desse lado do muro. Já ouviu falar de Lúcifer? Que veio do inferno com moral. Um dia no Carandiru, não, ele é só mais um, comendo rango azedo com pneumonia. Aqui tem mano de Osasco, do Jardim da Abril, Parelheiros, Mogi, Jardim Brasil, Bela Vista, Jardim Ângela, Heliópolis, Itapevi, Paraisópolis. Ladrão sem bibão tem moral na quebrada. Na tua estrada só um número, mais nada. 9 pavilhões, 7 mil homens que custam R$300 por mês cada. Na última visita o neguinho veio aí. Falou galera, mais um videozinho aí. Eu me despeço de vocês ao som de Racionais. Pagando de gatão, ele xinga, ele abusa com uma 9mm embaixo da blusa. Aí neguinho vem cá, e os mano onde é que tá? Lembra desse cururu que tentou me matar? Aquele putegaço